Bom, pessoal, todo mundo me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? Se sim, comentem aí para eu ter ciência. I'm sucker for you. Pessoal, vocês estão me ouvindo? Vocês estão conseguindo me ouvir? I'm so good for you. Quero saber se vocês estão conseguindo me ouvir. 12 pessoas assistindo. Eu quero saber se vocês estão conseguindo me ouvir. Ótimo. A gente vai começar o sorteio, então. Tá o nome de todo mundo aqui que se inscreveu. E as squads vão ser aleatórias. O campeonato vai começar amanhã, às 14 horas. E então todo mundo que se inscreveu, por favor, compareçam, porque eu deixei muito bem claro que era só para se inscrever quem pudesse comparecer, porque a gente não vai ter substituto, ou seja, vai ser a squad que caiu e acabou. A gente não vai colocar nenhum reserva, nenhum substituto, nem nada do tipo. Então você pode acabar atrapalhando seus companheiros de guilda. Entendido? Gente, o que aconteceu? A Kira ia fazer o sorteio, só que ela estava pelo celular, então ela não ia conseguir fazer esse sorteio pelo celular dela. Então eu aqui na improvisação pelo computador baixei o programa aqui rapidinho para tentar fazer essa live para vocês. Então desculpa se ficar um pouco cagada, porque tipo eu não tenho noção nenhuma disso. É a primeira vez que eu estou fazendo projeto bem legal. Que horas vai ser o campeonato? O campeonato vai ser amanhã, às 14 horas. Amanhã vai ser o grupo A, que a gente vai fazer a divisão. Grupo A e grupo B. E começa amanhã o grupo A, terça-feira o grupo B, às 2 horas também. E a final acontece na terça-feira, às 19 horas. Teve já gostoso. Manda salve pro Capita, Capitão, salve. Então é isso, pessoal. Vou começar o sorteio já. Tem quantas pessoas? 17 pessoas assistindo. A gente tem 81 inscritos, então seria legal se tivesse umas pessoas aqui. Chamem lá no grupo pra todo mundo ver. Vamos pro bicão hoje, cara. Só se você pagar meu McDonald's, aí eu vou. Tá o nome de todo mundo aqui, eu só tô conferindo. Bia. Foram 81 inscritos da guilda. Bastante gente, considerando que é carnaval, né? Então tem muita gente curtindo o carnaval. E por isso não vai participar do campeonato. E a premiação do campeonato é 10k de diamante para o squad vencedor. Isso daí dá 2.500 diamantes para cada um. É uma premiação legal.
para incentivar vocês. Faz tempo que a gente não tá tendo treino nem nada do tipo, então o campeonato é justamente para isso, para vocês poderem conhecer pessoas novas. Então tem um monte de gente nova aí na guilda que joga pra caramba e a gente não joga junto por conta de panelinha, e eu sei que isso acontece. Então tá aí uma oportunidade de vocês conhecerem a jogabilidade de outras pessoas. E quando der 8h10 eu vou começar o sorteio, então mandem lá no grupo do WhatsApp, mandem pro pessoal que não tá na live ainda. Quando der 8h10 a gente começa o sorteio. E aí eu vou dividir um dos squads, combinado? Ó, 23 pessoas já assistindo. Deixa o like, gente. Deixa o like, se inscreve no canal da guilda. Em breve a gente vai estar postando vídeos de vocês aqui. Então deixa o likezinho, se inscreve, ativa o sininho. Cara, eu tô me sentindo muito youtuber aqui, muito blogueiro. Kira, eu vou tomar o seu lugar. Que porra de like. Então sai da live, caralho. My eggs. Já inscrito. Ó, tem 24 pessoas assistindo o blogueirinho. Salve pro Luiz Butti. Deixa o like. É melhor vocês rezarem, porque o DMZ só serve pra mochila. Quero ver matar ele. Diabinha. Manda salve pra minha mãe Tatiana. Salve pra Tatiana. Dimes Gameplay, gente, o Dimes, pra quem não sabe, é YouTube também. Quem puder se inscrever no canal dele, é Dimes Gameplay. Se inscrevam lá, que ele joga muito e os vídeos dele são bem legais. Silence Bruno. Manda um salve, blogueira, salve. Manda um salve, Picolé, Picolé, Rian e Canela. Vocês já mandaram lá no grupo? Ó, 2 minutos, hein? Manda lá no grupo. Caraca, tá muito YouTube mesmo. Eu tô falando, cara. Eu tô me sentindo aqui. O Netuno pode ser duro às vezes. Gente, vocês acham que eu sou duro? Eu sou mó de boa com vocês. Eu sou o líder mó de boa, que zoa com todo mundo. Nunca tranco o grupo. DMG Hack. Vai ser 8h10 mesmo que eu vou começar. Tô vendo pela TV. Ó, os nomes já estão aqui, ó. Quando der 8, ó, 1 minuto que a gente vai começar o sorteio. E daí eu vou me organizando. Ó, já tô com os nomes aqui. E a gente vai arrumando os squads, combinado? Já vou deixar escrito aqui, squad 1. E quando começar a gente vai montando os nomes. É Naruto, não Netuno. Ah. Salve pro meu tio Cuca Cabeludo. Beludo. Cuca Beludo, salve. A era youtuber chega pra todos. Você quer o gato? É Naruto, não Netuno. Manda nudes pra mim, me chamando no privado. Que a gente manda. A gente resolve isso daí. Mas sem o Alex saber. 8h10, pessoal, 8h10. Vamos começar esse sorteio. Os nomes são aqui. Cadê o Alex? 26 pessoas assistindo. Ó, ninguém, ó, 23 só deixaram 2 dislikes, gente. Quem foi que deixou dislike? Não faz isso não. Deixa o like, se inscreve. Eu era da Silence, e aí. E vocês me removeram. Você deve ter feito merda, no mínimo, não fez honra. Eu vou mandar nude pra você. Manda lá no meu privado. Tá, vou começar o sorteio, pessoal. Vamos começar o Squad 1. Quem será o primeiro felizardo? Isso daqui era só um teste pra fazer se estava certo. O Gulão não foi sorteado ainda. Ninguém foi sorteado, na verdade. Então vamos sortear o primeiro nome. Hahaha.
Vamos lá, vamos lá, vamos ver quem vai ser o felizado. E foi o a quem foi? Foi o branco. O branco tá no squad 1. Branco. Vamos ver quem vai ser o squad do branco. Branco. Vamos só procurar ele aqui para tirar o branco daqui. Branco squad 1. Vamos ver quem vai ser do squad do branco. Vamos ver. Foi o brabo. Brabo e branco. Squad 1. Próximo, vamos tirar o Brabo da lista. Brabo tá fora. Squad 1. Vamos ver quem vai ser o próximo. Sortear nomes. E foi o Bruninho. Ó, esse squad 1 tá pesado, hein? Bruninho, branco, brabo. Tudo com B. Vamos ver quem vai ser o quarto integrante da Squad 1. Vamos tirar o Bruninho também. Bruninho, branco e brabo, por enquanto, na squad 1. Vamos ver quem vai ser o quarto e último membro. Foi eu! Eu tô na squad 1 com Bruno, branco, brabo, Bruninho e Netuno. Essa é a squad 1. Squad 1 tá formada. Deixa eu me inteirar. Gostei da minha squad. A squad tá pesada. Então a Squad 1 tá formada. Deixa eu ler o que vocês estão falando. Branco, sorteia 4 de uma vez. Netuno Smico, Kira Smi. Caralho, mais pesado que meu pai. Seu pai for gordo, a gente tá mais pesado que então vamos pro próximo squad. 30 pessoas assistindo, ó. Show. Coitado do meu best brabo. A braba falando, ó. Squad 1 tá formado, hein? É branco, brabo, Bruninho e Netuno. Esse é o Squad 1. Vamos pro Squad 2, vamos lá. Vamos ver quem vai ser a primeira pessoa do Squad 2 e será, vamos ver. Angel. Angel sem a cruzinha. Squad 2. Angel. Vamos ver quem vai fazer companhia para Angel. Essa Angel não. Essa aqui. Temos duas Angels na guilda. Vamos ver quem vai fazer companhia para Angel. E foi o Koala. Koala está junto com a Angel no Squad 2. Koala. Aqui é o Moreira. Vini. Vini tá na Squad 2 junto com a Angel e com o Koala. Squad 2 se formando, ganhando corpo. Falta só mais uma pessoa e vamos ver quem é. É o DMGA. O DMGA está com o Vini, com a Angel e com o Koala. Esse é o Squad 2. O que vocês acharam desse squad? Quero saber a opinião de vocês. Ó, o Squad 2 está formado. Ó, o Luiz causando live. Ainda bem que não caí no squad da Paranha. O squad 2 está formado também. Sem opiniões. Vamos para o squad 3 então. Vamos lá para o squad 3. Vamos ver quem vai ser o primeiro membro do squad 3. Lembrando que esses. Ó, o Luiz! Luiz Butti! O Luiz é o primeiro membro do squad 3. Quem aí quer ser do squad do Luiz? Eu garanto que tem um pá de nego aí na live querendo ser do squad do Luiz. Tô enganado? Vamos lá. Regis. Luiz e Regis, por enquanto. No squad 3. Lembrando que esse squad vai jogar amanhã, hein? Às 2 horas no horário de Brasília.
Vamos mais um nome, é o Capitão. Capitão no Squad 3, junto com Luiz e Regis. Regis, perdão. Vamos lá. Capitão, capitão. Só mais uma vaga para o Squad 3 e vamos ver de quem vai ser. É do Scream, Scream que hoje mitou. O Scream mitou muito no X-Clan, no X-Squad que a gente teve contra a. Não lembro o nome da guilda. Alguém lembra aí na live? Mas o Scream mitou, matou muito, jogou muito. Então, vamos ver como é que vai ser esse squad amanhã. Squad do cão. Ah. Luiz Butch, eu não quero. Gente, vocês são demais. Deixa eu ler o que vocês estão falando. Olha a minha squad, se ferrou o screen. Ufa, graças a Deus. Vamos lá, gente. Vamos lá. O squad 3 está formado. Deixa eu ver se eu só confirmar se eu já tirei o screen daqui. Ainda não, tirei agora. Vamos lá, squad 4 agora. Vamos ver quem será o primeiro nome do squad 4. E foi a Paranhos. Paranhos é a primeira pessoa do squad 4. Vamos ver quem vai fazer companhia para Paranhos. Acho que foi a primeira garota sorteada, né? Paranhos, a primeira garota sorteada da guilda. Paranhos no Squad 4. Vamos tirar Paranhos da lista. E vamos para o segundo nome. Quem vai fazer companhia para Paranhos é a Luana. Que isso? Vamos ter um squad feminino? Luana e Paranhos juntas no Squad 4. E aí, quem quer fazer parte desse squad? Comenta aí na live o que vocês estão achando. Paranhos e Luana no Squad 4. Deixa eu tirar o nome da Luana. Luana aqui. Luana junto com a Paranhos. Quem também tá com a Luana é a Paranhos, é o Kong. Kong tá no Squad 4. Com Luana e Paranhos. Duas meninas, dois meninos, squad misto. O que que vocês acharam desse squad? Vai dar trabalho pro pessoal? Alguém sabe onde eu tô? Se ainda não foi sorteada, gente. É, tá aqui os nomes de quem foi sorteado, ó. Vou ler os squads para vocês, para quem chegou agora. Tô vendo que tem gente que chegou agora. O squad 1 foi Branco, Brabo, Bruninho e eu, Netuno. Squad 2 ficou com a Angel, Koala, Vini e DMGA. Squad 3 está com o Luiz, Regis, Capitão e Scream. E o squad 4, que foi formado agora, tá com a Paranhos, Luana, Kong e Moreira. O que que vocês acharam das formações até então? É, achei que tá legal, né? Eu gostei muito do meu squad. Quem já foi sorteado, o que vocês acharam do squad de vocês? É, ainda tem bastante gente para ser sorteada ainda. Então, fiquem calmos. Dois mitos, dois boots. Los micos. Essa Kira tá demais, hein? Tá com a língua afiada hoje, Kira. Que isso? The Joker, kkk. Tá, vamos pro sorteio do Squad 5 agora, né? Squad 5, isso mesmo. Vamos sortear. Ó, tá aqui a lista de sorteio. Só ver se eu tirei Moreira, mas eu acho que eu tirei. Tudo certo. Primeiro nome do Squad 5 será. Quem será? Quem será? Foi o Facção. Facção é o primeiro membro do Squad 5. Quem vai fazer companhia pro Facção? Vamos ver quem será. Só deixa eu tirar ele da lista. Quem fará companhia pro Facção é o chefe. Chefe e Facção, por enquanto, no Squad 5. Squad está começando a ganhar corpo. Vamos ver quem será o próximo. Chefe aqui. E foi Blake. Blake junto com o chefe e com o facção. Deixa eu tirar o nome do Blake.
tem bastante nome para ser sorteado ainda. E o último membro do Squad 5 é o Moisés. Então o Squad 5 ficou com Facção, Chef, Blake e Moisés. O que vocês acharam? É, eu vou adiantando um pouco, porque eu sei que são muitos squads. Então já vou pular para o Squad 6, não vou ler comentários de vocês ainda. Então vamos lá, vamos lá. Primeira pessoa do Squad 6 é a Tika. Tika! Tika, primeira membro do Squad 6. Vamos ver quem vai fazer companhia para ela. Quem será? Quem quer fazer companhia para Tika? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. É o Luanzito! Luanzito e Tika estão no Squad 6. Tem bastante nomes aí que não saíram, nomes que a gente está curioso para saber onde vai ficar, em que squad vai estar. Eu particularmente estou curioso, e vocês? Tem nomes aí, ó, fortes ainda que não saíram. Luanzito, Tika e Atlas! Nosso líder Alex tá com a Tika e Luanzito. Vamos ver quem vai ficar com eles. Alex, que é bem organizado. Ó, o Tavares. Tavares, que era o squad fixo do Alex, se eu não me engano, hein? Ó, já tem uma sincronia aí. Já estão jogando juntos. Então pode ser um squad que possa dar trabalho, hein? Tika, Luanzito, Atlas e Tavares. O que vocês acharam desses dois squads que foram sorteados agora? Hein? Contem pra mim aí na live. Gente, não se esqueçam de se inscrever, deixar o like no canal da Guilda. Muito em breve a gente vai estar postando vídeos para vocês, da jogabilidade de vocês, que vocês enviam pra gente da liderança. Então, mitadas que vocês dão. Então a gente vai estar postando aqui. A gente já posta no Instagram, mas vai postar aqui também, agora que a gente está voltando um pouco com o canal. Então vamos lá, quero ler o que vocês estão falando. Babado esses squads, não posso falar nada. Los Mitos, já pensou os três? Kira Mito, resto Mico. Que isso, Kira? Kira tá muito afiada hoje. Jogador mestre 2000. Esse daqui eu já li. Então vamos lá, Mico essa fera. Ah, só dá a Kira aqui, gente. Kira chamando todo mundo de Mico. Cadê vocês retribuindo esse afeto? Kira Butch, isso aí que eu queria. Kira Butch. Kira fecha matraca. Kira... Tá, vamos lá, pessoal. Mais um squad formado, que foi o squad 6. Vamos pro squad 7. Vamos lá, quem vai ser o primeiro membro do squad 7? Quem será? É a Kira Butch! Kira Mico. Mais o quê? Gente, mais uma vez, quero pedir para vocês se inscreverem no canal da Kira, porque parece que vai estar tá bem legal, tá sendo um projeto idealizado por ela, pelo Caedro. Então, parece que vai ficar bem legal. A Kira postou um vídeo muito legal no Instagram dela. Então, quem puder. Se inscrever, deixar o like, dar força pra Kira. Por favor, façam isso. Ela tá comentando bastante aqui na live. Então é só chegar lá no canal dela, se inscrever, deixar um like, ativar o sininho. Tá bom? Não vai custar nada, não vai cair o dedo de ninguém. Vamos ajudar uma amiga, uma boot, uma platina a pegar diamante. Tá, vamos lá. Quem fará parte do squad da Kira é o Felipe. Felipe. Felipe joga bem, hein? Já joguei com o Felipe, ó, gostei da jogabilidade dele. Vamos tirar o Felipe da lista. Felipe. Quem fará parte do squad da Kira e do Felipe é o ou a. Quem será? É o Screen. Screen, Kira e Felipe. Temos mais uma vaga no squad 7 e de quem será? Quem quer fazer parte desse squad, hein? Quem quer fazer parte do squad da Kira, Felipe e Screen? É o Dark! Dark! Dark, Kira, Screen e Felipe.
Esse é o Squad 7. Quero ler o que vocês estão falando, que eu sei que vocês estão falando pra caramba aqui na live. Nossa. Quem tá pedindo ajuda aí, ó? Ó, tem alguém me ligando, eu não vou atender agora. Ó, Mr. XXH, beleza, eu pedi para vocês ajudarem no meu canal e vocês nem comentam. Pessoal, se inscrevam aí no canal do Mr. XXH, tá bom? Ele tá pedindo bastante aqui na live, tá dando uma força no canal da guilda. Então se inscrevam lá. É, Chapadinho. Gabriele Paranjo, a Paranjo chegou agora. Gente, eu vou ler. Todos os grupos que já foram sorteados. É, para quem tá chegando agora na live, eu sei que tem bastante gente aqui. Que chegou agora, vamos lá. Squad 1 foi sorteado com Branco, Brabo, Bruninho e eu, Netuno. Squad 2 está com a Angel Velha, Koala, Vini e DMGA. O Squad 3 está com Luiz, Regis, Capitão e Screen. O Squad 4 da Paranhos, que perguntou agora, é Paranhos, Luana, Kong e Moreira. Squad 5 foi sorteado com Facção, Chef, Blake e Moisés. E Squad 6. Ticá, Luanzito, Atlas, nosso líder, e Tavares. Squad 7 foi da Kira TV, Felipe, Screen e Dark. É, agora a gente vai estar sorteando o Squad 8. Amei meu Squad, você gostou, Paranhos? Eu também gostei muito do meu Squad, espero que vocês gostem do Squad de vocês. E para quem ficou meio receoso, meio triste com quem caiu, dê a oportunidade de vocês conhecerem pessoas novas, pessoas que vocês não jogaram antes. É, foi justamente para isso que o campeonato foi feito, para vocês conhecerem pessoas da guilda que vocês não conhecem ainda. E é isso, pessoal, o recado tá dado e vamos pro sorteio de mais uma squad. Primeiro sorteado foi o Frost. Frost fará parte do squad 8. Frost. Quem irá jogar com o Frost? Será Luxshot, Frost estão juntos no Squad 8. Já tô ficando sem voz de tanto falar. Tô me sentindo no Alex na reunião. Tem alguém me ligando? Não vou atender. Eu vou olhar meu WhatsApp para ver o que essas pessoas querem. Mas o próximo do Squad é F-Linda. F-Linda, não sei quem é F-Linda, é nova na guilda? Alguém pode me dizer quem é F-Linda? Alô? Ah, tá, perdão. Gente, recados da produção que eu sorteei duas vezes o Screen. Então, o Screen não faz parte do Squad 7, tivemos erros aqui. Então, o primeiro sorteado da Squad 8 vai pular para a Squad 7, que foi o Frost. Frost não faz parte da Squad 8, faz parte da Squad 7. Então, temos o Squad 8 com Luxshot e F-Linda. Quem é F-Linda, gente? Alguém pode me dizer quem é F-Linda? É nova, é nova. F-Linda é nova. Então tá tudo ok, F-Linda, bem-vinda à guilda e bem-vinda ao Squad 8. Vamos lá, vamos lá. F-Linda. Eu tirei F-Linda da lista? Não tirei F-Linda da lista. Tá, quem fará parte do Squad 8 junto com a F-Linda e o Frost é o Rian. Frost não, perdão, Lux. É o Lux, F-Linda, Rian. E vamos sortear mais um nome. Rian e Canela, né? Essa dupla aí. Chapada! Minha amiga Chapada fará parte do Squad 8. Então, o Squad 8 ficou com Luxshot, F-Linda, Rian e Chapada. O que vocês acharam desse squad, hein? Squad misto, duas meninas, dois meninos. O que vocês acharam? Me contem. Vamos lá, vamos formar o Squad 9. Quero ver o que vocês estão falando. Obrigado, seus lindos. Coitado do Rian. Rapaz, esse squad é da linda. Bem-vinda. Será que o nome é verdade? E aí, F-Linda, você é linda mesmo? O pessoal tá querendo saber.
Screen tá do Squad, não tá mais, a gente já tirou, já consertou. A produção me ligou aqui no WhatsApp e a gente já consertou isso. O Screen não tá mais em 12 Squad. Obrigado aí por quem ligou, nem reparei quem foi, mas me avisaram aqui. Então vamos lá, vamos sortear mais um squad. Tem bastante gente aí para ser sorteada ainda. Foi a Chapada que me ligou, muito obrigado, Chapada. Vamos sortear o próximo squad e o primeiro membro desse squad será o Guardião. Guardião fará parte do squad 9. Primeiro nome do squad 9. Quem será que fará parte desse squad junto com o Guardião? Eu tô ansioso, tô querendo saber. Agora as coisas estão começando a ganhar corpo. E foi o Cronos. Cronos e Guardião juntos no squad 9. Quem quer fazer parte desse squad aí, hein? O que vocês estão achando? Bruno! Bruno! Temos o Bruninho já, agora nós temos o Bruno. Bruno foi sorteado para o squad 9. Tá, próxima pessoa é o Genon! Mito da WM! Meu grande amigo Genon está no squad 9 com Guardião, Cronos, Bruno e ele, Genon. Genon joga muito, eu pago pau. Vamos lá, Genon fora. E. Chapada de novo. Chapada já foi sorteado. O que que essa merda tá? Tá eu que tô esquecendo de tirar os nomes. Vamos lá, vamos lá. Canal Thanos TC, não tô no sorteio. Se você não tá no sorteio, é porque você não se inscreveu. Tamo de graça, Genon. Pesado, digo nada. Cronos Mito. Se o povo fala, mas o nome não é Toph, linda, tá falando que ela é linda mesmo. Só acredito vendo. Deixa eu com o Genon. É, a Chapada foi sorteada duas vezes, a gente já tirou o nome dela. Squad 9 pesado demais, verdade, eu também achei. Squad 9 vai dar trabalho amanhã. Mas temos bastante squads bons aí, hein? Vamos desmerecer os outros, não. Tá, vamos lá, vamos sortear agora o Squad 10. Squad 10, vamos ver com quem será. Primeiro nome do Squad 10 é a Angel. A Angel nova, a Angel com a cruzinha. Angel que vai para São Paulo. Deixa eu tirar o nome da Angel. E quem acompanhará a Angel na squad é a Braba. Braba. Braba e Angel, juntas por enquanto. Braba, tu é braba mesmo? Quero saber se tu é braba. De qual é braba, Angel? Esse é o squad 10 por enquanto. Tá porra, bugou. E Jimes! Olha a fonte que a gente não enxerga. Mas é o Jimes. Jimes, Angel, Braba e Ticolé. Esse é o squad 10. O que que vocês acharam? Achei que foi um squad legal, hein? Pode dar trabalho para os outros. Tem bastante gente ainda que não foi sorteada que eu quero saber onde vai ficar. Ó, temos a Bia, Tiel, Renan, Satã, Odin. Ó, bastante gente ainda que não foi sorteada. Ela já não foi, são duas Angels na guilda. A primeira Angel já tinha ido, agora foi a segunda Angel. Foi o Brabo ou foi a Braba? Que isso, gente? Foi o Brabo ou Braba? Foi a Braba, não foi? Foi a Braba. Aqui, ó. Braba.
Ainda bem que não caí no shot do Caedro. Que isso, gente. Já saiu os dois. É isso aí. Tem pessoas que estão com nome parecidos ou iguais. The Joker confundiu. Isso aí. Vamos lá, Squad 11 agora. Vamos lá, vamos ver quem vai fazer parte do Squad 11. Se eu só ver se eu já tirei o Jeans da listagem. Não tirei o Jeans, olha. Tô vacilando. Primeiro nome do Squad 11 é o Olímpio. Olímpio. Squad 11. Vamos ver quem fará parte desse squad. Tirei, não tirei. Olímpio. E Olímpio. Por enquanto, no Squad 11. Temos mais uma vaga. De quem será? Quem quer fazer parte desse squad? E foi o Chapadão. Gente, tem muito chapado nessa guilda, né? Chapado, chapadinho, chapadão, chapada. Tá todo mundo muito louco já. Chapo também, né? Meu Deus, gente. Tá faltando criatividade na hora de criar um nickname? É isso? É isso que tá acontecendo? Explica aí. Tá, Squad 11 tá formado. Tá formado com Olímpio, Caveira, Daniel e Chapadão. É isso. Vamos pro Squad 12 agora, gente. Já tô ficando sem voz, tanto falar nome. E essa lista parece que não acaba nunca. Tá, vamos lá. Squad 12, primeira pessoa foi o Odin. Odin, meu grande amigo Odin. Odin no Squad 12. Eita merda. Agora não, agora não. Atrapalha não. Odin. E Apolo. Odin e Apolo. Que isso, a mitologia. Odin, Apolo. Quem será o próximo? Quem será? Quem quer fazer parte desse squad? Eu sei que tem bastante gente aí que daria tudo para fazer parte desse squad aí. Odin e Apolo. Odin joga muito bem. Apolo também. Da Silva! Meu Deus, que squad é essa? Meu Deus, squad tá pesada, hein? Se bater de frente é menos 60. Odin, Apolo e da Silva. E o quarto felizardo é o Clyde. Clyde, que é novo na guilda. Clyde tá junto com Odin, Apolo e da Silva. Esse é o squad 12. Squad, ó. Pesadíssimo, hein? O que que vocês acharam desses últimos squads que foram formados, hein? Eu vou dar uma lida no comentário de vocês. Salve família Chapada, amo vocês, família Chapado. Que squad é esse? Puta que pariu! Falta o Satã! Conheço ninguém do meu squad, então é um ótimo momento para você conhecer. Pessoal, uma dica que eu dou, que eu vou procurar fazer com o meu squad, é treinar hoje. Treinem. Amanhã já começa o campeonato, então, para vocês se entrosarem. Meu squad não conheço ninguém. Faz parte, Moisés. É justamente para isso que a gente criou o campeonato, para vocês poderem se conhecer. Então, vê se meu nome tá aí. Cara, se você fez a inscrição no link que a gente enviou, seu nome vai estar aqui com certeza. Se não, sinto muito e é isso. 11 fraco. Que isso? Vamos lá, pessoal. Vamos lá que tem bastante nome para ser sorteado ainda. Squad 13. Vamos lá, vamos ver. Quem fará parte do Squad 13? Só deixa eu tirar o nome do Clyde daqui, que eu não sei se eu tirei. Não tirei ainda. E quem fará parte do Squad 13 é o Satã! Na boca! Como ele fala. Meu grande amigo Matheus. Do Squad 13. Quem fará parte do Squad 13 também é o Trevas. Trevas e Satã. Esse squad aí tá demoníaco.
Satã, Trevas. Quem fará parte desse squad, hein? Cross, Satã, Trevas. Esse é o squad 13 por enquanto. E quem fará parte do squad 13 é o Nescau. Nescau, Satã, Trevas e Cross. Esse é o squad 13. O que vocês acharam desse squad? Será que vai dar bom? Será que vai dar trabalho para as outras equipes? Temos um veterano de guilda, o Satã, que está aí há muito tempo, então ele tem bastante experiência para passar para os outros jogadores. Então, acho que isso pode ajudar bastante. Vamos tirar o nome do Nescau da listagem e vamos formar o squad 14. Squad 14 começa com o Giménez, com esse X horrível que ele colocou. Está certo, tá válido. Giménez é a primeira pessoa do squad 14, que será composto por Chapadinho, da família dos Chapados. Chapadinho e Giménez no squad 14. Vamos lá, pessoal, tá acabando. Falta pouco, espero. E o alemão tá junto com o Chapadinho e Giménez. Alemão, Chapadinho, Giménez. E. Eita porra, não sei pronunciar isso não. Uxa? Uxa? Que? Xuxa? Xurra? Xuxa? Alguém me ajuda? Sayori no squad 15. Sayori no squad 15, vamos lá. Quem fará parte do squad 15 também é o Crucify. Bastante no nomes novos na guilda. Mas também teve o um evento de troca de nome, né? Muita gente mudou de nome, não sei quem é quem ainda. Berlim tá junto com esses manos aí, com Sayori, com Crucify. Temos mais uma vaga no Shot 15. De quem será essa vaga? E foi do McClive. McClive faz parte do Shot 15. Pessoal, lembrando que eu vou mandar essa listagem lá no grupo do WhatsApp da guilda. Mas vamos revisar todos os squads como estão. O squad 1 é formado pelo Branco, pelo Brabo, pelo Bruninho e por mim, Netuno. O squad 2 é com a Angel, Velha, com o Koala, com o Vini e com o DMGA. Squad 3 está com o Luiz, Regis, Capitão e Scream. Squad 4 está com a Paranhos, Luana, Kong e Moreira. O squad 5 está com Facção, Chef, Blake e Moisés. O squad 6 está com a Tika, Luanzito, Atlas e Tavares. O squad 7 está com Akira TV, Felipe, Dark e Frost. O squad 8 está com Luxshot, F-Linda, Rian e Chapada. O squad 9 está com Guardião, Cronos, Bruno e Genon. O squad 10 está com a Angel, com a Braba, com Ticolé e com Jimes. Squad 11, Olímpio, Caveira, Daniel e Chapadão. Squad 12 está com Odin, Apolo, Da Silva e Clyde. Squad 13 está com Satã, com Trevas, Cross e Nescau. Squad 14 está com Giménez, Chapadinho, Alemão e com o Xuxa, não sei. Squad 15 está com Sayori, Crucify, Berlim e McClive. Temos mais uns nomes aí para ser sorteado. Eu quero ler o que vocês estão falando. Na boca, gangster. Sortudo do caralho. Tu morre pra crossbow, cala a boca, chapadinho. Fudeu, putz. Tá brabo. Só nome pica. Nescau de sorte. Esse Nescau é Todd. Que isso, Nescau? Azar é de quem caiu no squad com o Giménez. Dudu.
Tomou no cu, caralho, o Shibuti, o Shiha, o Shiha, pessoal, é o Shiha. O Shiha. Obrigado pela ajuda aí pra pronunciar. Trevas representa, cê é louco. Capitã vai arrebentar geral. Tá, vamos lá, pessoal. Faltam mais alguns squads aí. Tem os nomes aí que não foram sorteados ainda. Deixa eu tirar o do M-Clive. Então vamos lá, vamos lá. Vamos sortear o próximo squad que começou com o Gulão. Gulão é o primeiro nome do squad 16. Lembrando que a premiação é 10k de Dima, hein? Dima pra caramba. Dá pra brincar, dá pra mandar a caixa de arma pros amigos. Pra mim, inclusive, ó. Quem puder. Passe tá aí, ó. Passe novo. Passe da hora. Gostei muito desse passe. Quem quiser me dar de presente também, tô aceitando. E o Marcos fará parte do squad do Gulão. Squad 16. Vou tirar o nome do Marcos da lista e dar continuidade no sorteio. Eita porra, meu mouse tá bugado. Marcos, Gulão e Hades. É Hades, eu acho que é Hades. Hades. Hades, Gulão, Marcos. Temos mais um nome, temos mais uma vaga. E é do Andrade. Andrade fará parte do squad 16. Com o Gulão, Marcos e Hades. Esse é o squad 16. Vamos formar o squad 17. Squad 17 será formado por Renan. Renan no squad 17. Renan. Fernando. Zé. Zé do squad 17 também. Com Renan e Fernando. Zé. E Ferreira. Squad 17 formado. Com Renan, Fernando, Zé e Ferreira. O que vocês acharam desse squad, hein, pessoal? Squad 17 formadinho também. Vamos ao próximo. Eita, não tirei o nome do Ferreira, mas eu vou tirar. Ok. E o próximo squad encabeçando com o Zezinho. Temos o Zé, agora temos o Zezinho. Zezinho. Zezinho, Zé são a mesma pessoa? Acho que não, né? Não, acho que não. Espero que não. Pessoal, era para vocês terem feito a inscrição somente uma vez. Teve pessoas que vieram no meu privado perguntar se a inscrição tinha sido completada e mandaram de novo. Isso atrapalha a gente, pode acontecer essas coisas, mas acho que são pessoas diferentes. Próximo é o Tiel. Tiel fará parte do squad do Zezinho. O próximo nome a ser sorteado é o do Bruno. É outro Bruno? Porque a gente já teve alguns Brunos aí sorteados, pessoal. Não tivemos? Tivemos. Olha, vocês fizeram a inscrição mais uma vez. Temos três Brunos na guilda. Tá, vamos lá, pessoal. Depois a gente vê isso direitinho, se for nome repetido. Mas temos mais uma vaga no squad 18. E essa vaga será preenchida por Ghost. El Fantasma. Ghost é do squad 18. Vou tirar o nome do Ghost daqui. E o próximo squad é formado pelo Silence HD. Encabeçando o squad 19. Quem fará parte do squad 19 também é o Major. Major tá no squad 19.
Pessoal, pelas minhas contas aqui, alguém vai ficar de fora, mas não vai ficar de fora. Essa pessoa que ficar de fora terá um privilégio muito grande, que depois eu vou contar pra vocês. Bia no squad 19. E o pesadelo ficou como o último sorteado. Não dá para ele formar squad sozinho, vocês sabem muito bem disso. Então, ele vai ter o privilégio de poder montar o próprio squad dele. Ou seja, ele vai poder trazer pessoas de fora da guilda que ele conheça e poderá jogar no campeonato com essas pessoas. Então, ele vai ter o privilégio de poder escolher três pessoas para estarem com ele no campeonato. É uma vantagem grande que você pode montar em um squad do caralho, hein? Os números não bateram, não foram. Não foi o um número múltiplo de 4. Então é por isso que ficou faltando, ficou sobrando uma vaga, mas a gente não podia deixar ninguém de fora, porque todo mundo se inscreveu, todo mundo faz parte da mesma guilda, então todo mundo tem que ter a mesma oportunidade. Então o Pesadelo vai ter a oportunidade de escolher três pessoas de fora da guilda. Ele precisa me enviar o ID dessas pessoas até amanhã, meio-dia. Pesadelo, você precisa me enviar esses nomes e o ID. E é isso, pessoal. Os squads estão formados. Eu vou estar enviando no grupo do WhatsApp essa listagem. E é isso. Espero que vocês tenham curtido. Eu curti muito fazer essa transmissão aqui para vocês. Então é isso, pessoal. Tadinho do pesadelo excluído. Ó, mas ele ganhou uma vantagem. Quem ganhar quer o presente. Mas eu não tenho WhatsApp e agora. Minotauro, eu vou conversar com o Alex, porque eu sei que você joga pelo computador, né? Então, depois você me passa o Facebook, que aí a gente tenta alinhar direitinho, tá bom? Mais alguma dúvida, pessoal? Arrasou na transmissão. Muito obrigado, filha. Daí, a gente vai. Pesadelo foi o mais privilegiado, verdade, pessoal. Só dou presente pra quem torcer por mim. Cuidado, gente. Quem não tem WhatsApp, chama alguém da guilda que indicou vocês, ou o Alex, ou alguém da liderança, que a gente vai tentar alinhar direitinho para vocês jogarem com a squad de vocês. Real, a live foi mara. Obrigado, pessoal. Não se esqueçam, vou repetir mais uma vez, de se inscrever no canal da Kira, do James, do pessoal da Guilda, e do canal da Guilda também, que a gente vai começar a postar uns vídeos bem legais aqui para vocês. Então é isso, pessoal. Um salve, um beijo para todo mundo. E tchau, tchau. Tô indo pro grupo do WhatsApp agora e a gente conversa lá. Falou.